Trump declarou na Casa Branca que a embarcação cheia de drogas foi abatida nesta terça-feira. É a primeira ação americana na região desde que a Marinha enviou navios de guerra ao Caribe para combater o narcotráfico. A declaração vem um dia depois do presidente venezuelano dizer que a ação militar dos Estados Unidos na região é injustificável e que essa é a maior ameaça que o continente já viu em 100 anos. En los últimos 100 años. Já o governo da Colômbia considerou desproporcional a presença militar dos Estados Unidos nas águas do Caribe.